cansa também é pouco aqui, né? É pouco pra frente lá. É. Ah, a gente passou pela essa 8.5, o cara tava na 1.8. Será que vai dar tempo pra nós brincar, hein? Nosso tempo aí? Nosso tempo? Nós já estamos penalizados em 10 mil pontos! Nós não podemos desclassificar. Nós vamos ganhar o troféu de Indiana Jones. Não, um lead de Smirnoff tá bom. Não, ali eu tô torcendo pra aquele menino conseguir fazer alguma coisa com a caçadeira dele e ele voltar. Ó, alguém me mandou. Alguém deu uma escapada ali. Aí, o cara quer vir com o baixado. O cara falou... Ah, mas é que tá, tipo, se o cara nunca pegou uma estrada assim, o cara nunca fez rally no chão. Você assim. Viu o som lá atrás? Ah, som, é cara de rua? Ah, mas o universitário não, ele, é isso também, né, cara? Ele tá acostumado a andar no estradão. É, que ele é tipo um negócio no estradão. Batidão, né? É, agora o carro dele deu problema, o carro dele estourou a correia. Não fez, como se diz? Uma manutenção preventiva ali pra gente poder, pra poder vir brincar. Perdeu a correia, na verdade. É aquela correia dentada, aquela, né? Como perdeu chama? A correia do alternador. É alternador. Porque ali é baratinho. Sim. Aqui é barato. Você tá dentado. Esse ele tinha travado, não, a dentada tinha travado. É, você, ele tava parado aonde ela soltou, tio, arrebentou. A correia dele